1, uma pista longa de 32 disparos, 4 poppers, saída da área A, ok? Livre, ignore aquela manchinha amarela no chão. E nós vamos liberar o outro por 4 minutos, ok? Já já, hora de tiro, o Neto vai falar. I'm ready. Stand by. Bate no fundo do carregador. Nossa, da limpa, ok. Tempo 45-21. 45-21. O cara se mete a tirar de dentro do microfone. Atrás da Rio. Ready. Stand by. Fala, Rodrigo, ficou bem assim aqui. Tempo 48-9. 48-9. Todos os metais. Pode, isso aí pode dar. Só manda o comunicado pra vocês entrarem. Os atletas do Cachorro no online. Pra pagar o segundo da Amazônia. Are you ready? Stand by. Atitude antes do esportivo. O RL também? Não, não. Calma aí. Are you ready? Stand by. Thank you.
atirando. Cadê o outro? Ah, vou pra cima. Tempo 23:85. Stand-by! Sendo o dedo mesmo. I'm ready. Stand by. Não, pode sair de frente pro alvo, mas ele tem que sair de frente. Você fala no final. 894. 894, pode fechar. Já fica pronto? Pode fazer avisado pra você. Ah, tá pronto pra ele. Eu vou fazer assim também agora. A munhecada aqui tá muito fraca. Are you ready? Stand by. Quem tá tirando de novo? Quem tá tirando de novo? 11:22. Caralho! Boa. Pode fazer avisado. Pode fazer uma avisada no alvo, se quiser agora. Mas sem mexer na arma. Pra ver se tá ligado, tá regulado. Esses policiais são foda, bicho. Muito mal acostumado. Fica em pé. Isso, mexe o cabelo. Pode carregar. Aí quando eu pego, tava totalmente fora. Aí eu já fui um segundo. Não, pra frente. Isso. O braço de lá tem que esticar. Are you ready? Stand by. Thank you.
Aqui. Aqui. Aqui na outra. Sobe o canto. Tava. 25,75. 25,75. Tava indo baixo. Porra. Agora vai. Botou pra secar? Soldou com uma tarifa. Pego de solda aí com essa coisa. A mulher é que eu tô usando ela, porra. Essa coisa deve ter uma solda no bolso dele. Por isso, é mais um motivo pra eu treinar, pra eu atirar aqui com a arma que eu porto. Que é o cara ver como tá. Tu tem confiança total no teu. Quando chegar a outra, eu vou botar 45 no meu corte. Aí essa daqui vai ficar só pra brincar. Are you ready? Aí, bicho, agora fica justo. Você dá o corte pra 10 tiros, ela solta. Aê, Godião. Pega! Mas eles estão estudando para ver se muda esse retém. Ah, espera. Muito bom, Marcelo Sam!